Fala galera, hoje eu estou na nova atualização do 99 Noites na Floresta e eu vou jogar com o Boco do Bacon do Mal. Vou pegar madeira e depois vou ver o que adicionaram no mapa.
Galera, esse foi o vídeo. Eu achei essa update legal e teve uma nova estrutura e falou.